Novidade muito especial para você que acompanha o nosso canal. Olá, amigos aposentados e pensionistas do INSS que já estão ligados agora nas principais informações do dia de hoje. Nós temos informações importantíssimas chegando para você que é beneficiário do Instituto Nacional do Seguro Social, para você que é aposentado, para você que é pensionista, homem ou mulher. Todos vão receber agora. O INSS acaba de liberar uma das principais notícias do dia de hoje, uma informação muito, mas muito boa mesmo. Você vai acompanhar direto de Brasília informações do INSS referente ao projeto que foi assim que ganhou o coração dos aposentados e dos pensionistas nesse ano de 2022. Nós vamos falar agora do cartão benefício do INSS, que vai permitir os aposentados sacarem até 70% do limite, ou seja, nós vamos ter pagamentos extras para aposentados e para pensionistas ainda em 2022. Um valor aproximado a R$1.200, que eu vou ensinar para vocês o passo a passo de como liberar esse pagamento na sua conta, de como você consegue permitir então o saque aproximado aí de 70% do valor do limite do seu cartão benefício. Uma informação realmente muito boa. Você que não tem um cartão benefício INSS, fica até o final da live, porque também essa informação é importante. Você que deseja aí fazer a contratação, né, desse cartão benefício, também é extremamente importante que você acompanhe com atenção as informações que eu vou trazer aqui para vocês hoje, tá bom? Então, está confirmado no dia de hoje uma notícia maravilhosa para o povo aí, para o INSS, para os aposentados, para os pensionistas. Saiu agora e eu vou trazer essa informação para vocês com todos os detalhes mesmo, tá bom, minha gente? Então, vamos lá, antes de começar aqui com o nosso, com a primeira informação que eu vou trazer para vocês referente a esse pagamento extra, essa permissão dos aposentados e pensionistas que vão ter agora de resgatar um valor a mais, eu quero convidar você a se inscrever no canal. Se você não for inscrito ainda, já clica aí no botãozinho para se inscrever no canal para receber todos os dias as informações. E também, antes de eu começar passando a primeira notícia, eu quero que você já compartilhe com 5 pessoas, 5 amigos, 5 amigas que são beneficiários do INSS também. A gente vai começar aí essa onda de divulgação, porque tem muitos beneficiários que não têm acesso às notícias, né, pessoal? E aí acabam ficando sem saber o que está acontecendo, acabam não se informando e acabam perdendo bons benefícios como esse que eu vou trazer para vocês agora, tá certo? Então, faça a sua parte, que eu vou fazer a minha agora, fazer o meu trabalho, passar essas informações aqui para vocês. O nosso boletim começa nesse exato momento, então presta atenção, minha gente. O cartão benefício do INSS já teve o seu pagamento iniciado pelas instituições bancárias ainda lá no mês de setembro. Essa modalidade, ela é exclusiva para os aposentados, pensionistas e beneficiários do BPC Loas. Então, vocês que fazem parte aí desses três grupos, prestem muita atenção, porque é especialmente uma live direcionada a vocês, tá? Porém, o que que nós vamos tratar aqui hoje também? Além desses pagamentos, nós vamos ter aqui informações de relatos de cancelamento do pedido feito pelos beneficiários, e eu vou explicar para vocês o porquê que o INSS está cancelando o cartão benefício de milhões e milhões de segurados espalhados por todo o Brasil, tá? Vamos começar falando aqui do pagamento. Põe na tela. Cartão benefício do INSS permite os aposentados sacar até 70% do limite. Minha gente, olha só, por meio da margem extra de 5%, os aposentados, pensionistas e beneficiários do BPC podem fazer saques em dinheiro e compras pelo limite liberado. Em relação ao saque em dinheiro, ele não irá comprometer a margem consignável, pois dos 5% se subdivide em 70% para saque e 30% para o limite de crédito, tá? Eu vou dar um exemplo aqui para vocês. Os pensionistas com renda mensal de até 1.212, né, ou seja, um salário mínimo por mês, neste ano podem ter em torno de 1.166 para sacar em dinheiro, e cerca de R$500 pode ser o seu limite para realizar compras na opção do crédito, tá? Mas isso vai depender do salário de cada benefício que cada um de vocês recebem, pois é usado aí como base para a liberação dos valores do cartão benefício do INSS. Outro ponto importante de citar aqui para vocês é o valor mensal da manutenção do crédito consignado. O valor fica aí em média de R$60 mensais,
mas vai mudar entre os contratantes, porque a referência usada é o salário que cada um recebe por mês. Então, outra vantagem que os aposentados e esses outros dois grupos têm é a possibilidade de parcelar o saque em até 84 vezes. Mas presta atenção, porque o desconto do cartão benefício consignado é direto na folha e a taxa de juros é mensal de 3,06% ao mês, tá, pessoal? Então, tenha muita atenção mesmo. Põe na tela aí, editor. Uma breve informação agora sobre o cartão benefício. Ele é a nova modalidade de crédito instituída pela Lei 14.431, lá do dia 3 de agosto de 2022. Para você fazer a contratação da modalidade, foi disponibilizada uma margem extra de 5%, permitindo saques em dinheiro, como a gente viu, e também liberou o limite de compras na opção do crédito, né, minha gente? Então, quem recebe até um salário mínimo por mês tem a opção R$ 1.166 para sacar em dinheiro, R$ 500 para o crédito, tá? De acordo com o previsto na norma, o direito de contratação do benefício pertence exclusivamente para aposentados, pensionistas e beneficiários do BPC Loas, tá certo, minha gente? Então, vamos para a próxima informação aqui, muito importante. Eu vou falar para vocês sobre o cancelamento do novo cartão benefício do INSS para milhões de aposentados e pensionistas. Por que que isso está acontecendo com os beneficiários do INSS? Presta atenção, porque essa com certeza é uma das principais informações que saíram nessa semana. Milhares de aposentados vieram até o nosso canal perguntar o que que estava acontecendo, por que que o seu pagamento do cartão benefício foi cancelado pelo INSS, e a explicação é bem simples. Olha só, põe na tela. Pagamento do novo cartão benefício INSS cancelado. O cancelamento do pagamento do novo cartão benefício está acontecendo em decorrência a erros de digitação da proposta. Lembrando que as propostas são realizadas e encaminhadas por instituições bancárias, financeiras ou correspondentes bancários. Entre os erros podem mencionar, por exemplo, a digitação incorreta do CPF e do RG dos aposentados, pensionistas e beneficiários do BPC. Então, pessoal, a solicitação do cartão benefício acaba sendo cancelada e, para encaminhar novamente, o responsável precisa ajustar os dados e escrever aí tudo bem certinho. Mesmo sendo possível fazer a correção, o contratante precisa aguardar mais um período até a aprovação e a liberação do pagamento do crédito. Então, é importante que você verifique na primeira vez se você colocou aí seus dados corretos, tá? Tem que mandar uma foto dos seus documentos legível, porque se não der para ver algum número, eles vão cancelar o pagamento, eles não vão aceitar aí a sua contratação. Tem que digitar o CPF certinho, tem que digitar o RG certinho, porque senão vai haver o cancelamento desse pagamento, assim como está havendo para milhões e milhões de aposentados por todo o nosso Brasil. Por isso que é importante você compartilhar essa informação. Tem muita gente aí que está fazendo essa contratação do cartão INSS, cartão benefício, mas que não tem acesso a essas informações, acabam fazendo aí de qualquer jeito. Aí o INSS já retorna, já não dá certo, já cancela o pagamento, o beneficiário tem que reajustar todos os seus dados, mandar todos os dados de novo, mandar todas as fotos de novo e mesmo assim aguardar aí um tempo até o INSS analisar e aprovar o pagamento. Então é importante que você fique atento na primeira vez que você for mandar, que daí é bem rápido, o INSS já vai averiguar, tá tudo certinho, vai liberar o seu pagamento. Então compartilha aí com 5 pessoas que fazem parte do INSS, que vão pegar esse cartão benefício, porque é importante saber dessa informação. O INSS cancela os pagamentos aí de quem não mandar os dados corretamente, tá bom? Muito obrigado a todos pela presença, um grande abraço, um beijo, muito obrigado a todos. E vamos nos ver no próximo boletim informativo, tá? No próximo vídeo nós temos um assunto muito importante para tratar aqui com os aposentados. Presta atenção, se inscreva no canal para não perder essa live que vai vir ao ar daqui a pouquinho, tá bom? Muito obrigado a todos, tchau, tchau!